A paz do Senhor Jesus, meu nome é Anderson Roberto, irei fazer uma breve introdução à teologia. Inscreva-se no canal, ative o sininho e compartilhe esse vídeo. Paulo, na primeira carta aos Tessalonicenses, capítulo 5, versículo de número 21, diz que: examinai tudo, retende o bem. Definição de teologia. Esse vocábulo pode ser conceituado como ciência ou estudo que se ocupa de Deus, de sua natureza e seus atributos e de suas relações com o homem e com o universo. A palavra teologia é uma junção dos vocábulos gregos theos, que significa Deus, e logos, estudo. Nas palavras de Esdras Costa Bento, é Deus quem se revela e se comunica com o homem, e ao se revelar, torna-se em parte conhecido e em parte abscôndito, ou seja, escondido. Por conseguinte, o teólogo Claudionor de Andrade, em uma de suas reflexões, diz que a teologia, embora a rainha das ciências, não tem por objetivo o estudo de Deus. O ser divino não pode ser estudado, pois infinito e insondável. O que a teologia faz agora, como serva da igreja, é estudar a revelação que o Criador proporciona acerca de si mesmo às suas criaturas morais, homens e anjos. A palavra teologia foi empregada pela primeira vez por Platão no livro 2 da obra A República. No contexto cristão, o termo foi utilizado inicialmente por Orígenes, um dos pais da igreja. Depois disso, os mestres cristãos apropriaram-se do termo para conceituar os fundamentos da fé. Agora, algumas etapas teológicas que você deve atentar quando estudar teologia com mais profundidade, que é a patrística, período medieval, idade moderna e contemporânea. Também algumas divisões da teologia, como teologia exegética, teologia histórica, teologia dogmática, teologia bíblica e teologia sistemática. Você também pode observar os principais sistemas teológicos que há, como ortodoxia, catolicismo romano, luteranismo, teologia reformada, dispensacionalismo, liberalismo, teologia da libertação, teologia da prosperidade, que está aí entre confissão positiva e neopentecostalismo e teologia pentecostal. Em Deuteronômio 32 e 2 diz a palavra: caia como a chuva a minha doutrina, destile a minha palavra como o orvalho, como o chuvisco sobre a erva e como chuvas sobre a relva. Quais são os propósitos da teologia? Em primeiro lugar, apresentar as convicções cristãs de maneira concisa e bem fundamentada, conforme 1 Pedro 3 e 15. Segundo, agregar ferramentas educativas em prol do desenvolvimento espiritual e intelectual da igreja. Terceiro, despertar o interesse das pessoas sobre a importância do estudo bíblico, Hebreus 3 e 2. Observação: é bom apropriar-se de uma boa chave hermenêutica para a interpretação da Bíblia. Em quarto lugar,
interrogar para conhecer. Pedro Abelardo diz que a primeira chave da sabedoria é interrogação assídua e frequente. É duvidando que se chega à investigação. É investigando que se chega à verdade. Quinto, relacionar temáticas interdisciplinares numa perspectiva cristã, como filosofia, sociologia, antropologia e psicologia. Sexto, servir a igreja. Nós temos aí o exemplo dos grandes mestres, como Orígenes, Agostinho de Hipona, Tomás de Aquino, Lutero, Calvino, Charles Spurgeon, Antônio Gilberto, Cláudio Honor de Andrade e tantos outros. Você pode perguntar, por que estudar teologia? Entre os cristãos, principalmente os pentecostais, há certa desconfiança em relação ao estudo sistemático das Escrituras e fundamentos da fé. Nesse sentido, Stalin Grenz e Roger Osso questionam: de onde vem essa aversão à teologia entre os cristãos? Em sequência, apresenta alguns elementos conceituais como respostas para tal inquirição, os quais são intelectualismo, teologia popular, religião experimental subjetiva, teologia acadêmica árida, falta de repercussão prática dos conceitos teológicos e interação entre leigos, pastores e teólogos profissionais. A conscientização educacional e teológica, assim como sua prática, é fundamental para que a igreja possa estabelecer meios a fim de cumprir a ordenança de Cristo e, ao mesmo tempo, evitar concepções equivocadas a respeito desse assunto tão útil ao reino de Deus. Cláudio Honor de Andrade afirma que a Igreja de Cristo não pode deixar de fazer teologia, porque não pode ignorar a sua vocação magisterial. Todas as vezes que ensina, faz teologia. E todas as vezes que faz teologia, ensina. Ou seja, a teologia é uma ferramenta para consolidar o conhecimento bíblico e combater os falsos ensinos. No entanto, aquele que se esmera nesse assunto tão elevado não pode deixar o altruísmo e soberba tomar conta de sua vida e sim andar com Deus, como Enoque, ser amigo de Deus, como Abraão, ser amado por Deus, como Daniel. Stalin Grenz e Roger diz que ser teólogo cristão, em qualquer nível, requer que a pessoa esteja mais interessada em conhecer a Deus que em acumular ideias sobre Deus. Segundo o holandês Berkhof, os degraus mais baixos do inferno estão reservados aos teólogos mais interessados nas ideias de Deus, quer no próprio Deus. O quesito mais elementar para quem quer ser teólogo, portanto, é ter o coração voltado para Deus. Portanto, que possamos utilizar em nossa prática educacional a boa teologia e tenhamos sempre a presença de Deus para que venhamos produzir frutos que glorifiquem o seu nome. A teologia proposta aqui é de cunho conservador, divertente, pentecostal. Preza pela ortodoxia bíblica, utiliza o método histórico
gramatical e abraça a declaração de fé das Assembleias de Deus e se opõe ao liberalismo teológico. Não significa com isso que outras perspectivas teológicas não sejam matérias de reflexões e debates. Inicialmente, para aqueles que ainda não têm um conhecimento básico de teologia, recomendo os seguintes livros, ambos editados pela CPAD. Primeiro, Declaração de Fé das Assembleias de Deus, Teologia Sistemática, de Stalin Orton, e Dicionário Teológico, Claudionor de Andrade, e também Teologia da Educação Cristã, de Claudionor de Andrade. São livros interessantes que você pode ler para iniciar o estudo teológico. Agora, uma pergunta. Para você, é importante estudar teologia? Deixe seus comentários sobre esta questão. Que Deus abençoe a sua vida e até mais.